What it do, pessoal? Daqui vos fala o vosso boy da Street Boy Mtsana. Acompanhei uma história ainda hoje, nessa manhã, do dia 2 de 8 de 2019. Uma informação que diz que um angolano copiou a música do Rockaway com a participação do Obaldo Dance. Portanto, eu vim aqui provar a genuinidade do projeto. E dizer que fui eu que trabalhei na mistura e masterização da música. Portanto, doeu-me saber ou ouvir dizer que alguém fez um plágio sem pelo menos a mínima autorização dos autores, não é? Que somos nós. Portanto, tenho aqui o comprovativo, que é o projeto e as respectivas datas que comprovam que o projeto é autêntico. Entrando na pasta, nós temos aqui alguns componentes do projeto, não é? Que são esses impactos. TST Master. Esse é o meu logotipo de masterização, ou seja, o meu tag de masterização. E se forem a prestar um bocadinho de mais atenção, vão prestar ou vão saber que tem as datas aqui, as datas modificadas, nesse caso, as últimas modificações. O projeto VIP, que é o projeto do Samplitude Pro X4, que é o programa que eu uso para mistura e masterização, comprova que a música foi lançada no mês de abril, que é 4, né, nesse caso, mês de abril, no dia 2 do mês de abril do ano de 2019, foi exportada, não é? As datas mostram-nos que a mistura foi iniciada nos dias 28 de março de 2019 e a data da finalização foi 2 de 4 de 2019. Portanto, temos aqui os comprovativos até com a hora em que o projeto foi feito. Só para dar mais credibilidade, vou aqui abrir o projeto das vozes no Samplitude Pro X4, que comprova mais detalhadamente que realmente o projeto foi produzido aqui. Misturado por mim e masterizado também por mim, com a participação do Obaldo Dance e o Rockaway. O programa é um bocadinho lento, mas já abriu. Então, temos aqui os gráficos vocais, não é? Os gráficos vocais que realmente comprovam a autenticidade da música. Vou pôr a tocar um bocadinho aqui do início, só para podermos perceber que é a mesma música. Portanto, é música, não é? Farei a questão de tocar algumas vozes em a capela para aumentar mais a credibilidade de tu que estás aí a ver. Esse é o famoso A do Obaldo. Xixi. O famoso Xexé também. Vamos lá, go! Vamos lá, go! E o famoso Vamos Lá Gol, que realmente fez com que o nosso irmão angolano. Como é que é o nome dele? Estiloso Caramelo, não é? Estiloso Caramelo, que não aguentou e mesmo diretamente, sem pudor, fez um plágio daqueles feios, sem consentimento do nosso irmão Rockaway Obaldo. Então vamos ouvir aqui um bocadinho mais em frente. Você não tem dinheiro pra pagar meus cabelos. Visto roupa de marca e Versace em chinelo. Vai me levar aonde? Vamos sair pra onde? Então, eu acredito que mais do que 1.000 palavras, o projeto já explica a autenticidade do Obaldo e Rockaway, que fizeram esse trabalho com muito sacrifício e suor, para depois fazerem um plágio daqueles que, mesmo eu assim, estou meio incomodado, meio nervoso, apesar de não ser exatamente o dono da música. Eu não tenho muito a dizer,
Mas a parte em que foi mais imitada foi a parte do Obaldo. Você não tem dinheiro pra pagar meus cabelos. Isto roupa de marca e Versace em chinelo. Vai me levar aonde? Vamos sair pra onde? Se você não tem dinheiro pra pagar meus chinelos. Você não tem salário, vai de gato pelo menos. Eu acho que já é mais do que suficiente que eu deveria mostrar aí para provar todos vocês que estão a acompanhar o vídeo que este é um trabalho autêntico. Daqui fala o da Street Boy Mtana, sou uma das testemunhas da autenticidade deste produto. Então, você não tem papel, chefe. Você não tem papel, chefe. Você não tem papel, é papel, é papel, chefe. Está meio lento por causa dos plugins que realmente pesam para o meu computador, mas isso não é o caso. Eu venho aqui para provar que esta música é original, 100% moçambicana, 100% zambesiana e criada em Quelimane. Hoje eu vou me quebrar. Põe manache, hoje eu vou me matar. Vou embora, minha mulher tá vazando. Eu não posso fazer nada. Eu não posso fazer nada. Essa casa que chibaba. Essa casa que chibaba. Você não tem. Então, aqui comprova que foi exportada do programa Samplitude no dia 2 de abril de 2019, às 22 horas, nesse caso, às 10 horas da noite. Exportei a capela também em MP3 para dar aí aos artistas às 22h27. Isso foi uma coisa trabalhada aqui, que o nosso querido irmão angolano plagiou com sucesso. E dizer que isso é mesmo uma vergonha. Eu acho que já é mais do que suficiente para provar. Já provei aí para vocês. Espero que este problema chegue ao fim com esse vídeo e que o nosso irmão estiloso Caramelo aceite que realmente ele plagiou para evitar constrangimentos e pedir desculpas. É normal, nós aprendemos com os erros e devemos reconhecer os mesmos para procurar ultrapassar. Eu sou da opinião que este vídeo seja partilhado com muita força. Se você é novo no canal também, é só se inscrever aí no meu canal DSD Boy The Channel para poder acompanhar dicas de produção. É tudo, estamos juntos, fui!